Rainer Maria Rilke. Poemas. A minha vida eu a vivo em círculos crescentes, sobre as coisas, alto no ar. Não completarei o último, provavelmente. Mesmo assim irei tentar. Giro à volta de Deus, a torre das idades, e giro há milênios, tantos. Não sei ainda o que sou. Falcão, tempestade, ou um grande canto. Se tantas vezes tem importuno, ó Deus, meu vizinho, batendo forte a tua porta, na noite extensa, é porque te ouço respirar. Da tua presença sei, estás na sala sozinho. Se de algo precisares, não há ninguém ali que possa te trazer um gole d'água sequer. Vivo sempre à escuta, dá-me um sinal qualquer. Estou bem perto de ti. Entre nós há apenas um muro, coisa pouca, por mero acaso, aliás. Bem pode ser que um grito da tua ou minha boca, e eis que se desfaz sem só rumor ou ruído. Com imagens tuas o muro foi construído. Diante de ti, tuas imagens são como nomes. E quando um dia dentro de mim esteja acesa a luz, com que te conhece minha profundeza, será nas molduras, brilho que se esbanja e some, e os meus sentidos, que um torpor célere consome, estão sem pátria, exilados da tua grandeza. Tu, obscuridade, de onde emana meu ser, amo-te mais do que a chama, que o mundo reduz ao círculo da sua luz. Ali dentro resplandece, fora dali, ser nenhum a reconhece. Mas na obscuridade tudo se contém, as formas e as chamas, os animais e eu também, nela que consorcia existências e energias. Pode bem ser que uma força sombria se mova em minhas cercanias. É às noites que minha alma se confia. Obreiros somos, mestre, aprendizes, serventes, e te construímos, ó grande nave altaneira. Às vezes chega a nós um peregrino silente, ei-lo que como um clarão cruza as nossas sementes e trêmulo nos traz alguma nova maneira. Galgamos andaimes que ao nosso passo estremecem, maciços os martelos que nossas mãos sustêm, e isso até aflorar-nos a fronte, uma hora que se iriza e fuge, como se de tudo soubesse, como o vento vem do mar, é de ti que ela vem. Ouve-se então um malhar de martelos, inúmeros que, golpe após golpe, pelas montanhas se expande. Só te deixamos quando a noite cai, e no escuro podemos já ver-te, os vagos contornos futuros. Deus, como tu és grande. Deus, que será de ti quando eu morrer?
Eu sou teu cântaro, esse é me romper. A tua água, esse é me corromper. Sou teu agasalho, sou teu afazer. Vai comigo o significado teu. Não tem mais sem mim aquela casa, Deus, que com quentes palavras te acolhia. Pedem teus pés exaustos as macias sandálias. Também elas eram eu. De ti desprende-se o teu longo manto, o teu olhar, que a minha face, quente coxinha acolhe, virá entre mentes, virá procurar-me longamente, e deitar-se depois, ao sol poente, entre pedras estranhas, nalgum canto. Deus, que será de ti? Tenho medo, tanto. Tu és o herdeiro. Filhos são herdeiros. Os pais finam-se primeiro, mas filhos ficam e florescem. Tu és o herdeiro. Se bem, como de uma prisão odiada e sofrida, cada um de nós forcege por escapar de dentro de si próprio. Existe no mundo um grande portento que sinto a cada passo. Toda vida é vivida. Quem a vive então? As coisas que no fim do dia, jamais executada melodia, permanecem como sons numa harpa armazenados? Vivem-nas os ventos das águas desatados? Ou os ramos, com seus gestos descompassados? Ou as flores com seus aromas misturados? Ou das aleias, o longo leito sombreado? Ou os animais cálidos que andam sobre o chão? Ou pelo céu afora as aves de arribação? Quem a vive? És tu, Deus, que vives a vida então? Durante o dia, és o rumor que aflora da multidão a cochichar. O silêncio, após o suar das horas, que volta lento a se fechar. Quanto mais o dia abranda seus gestos e para o crepúsculo pende, mais presente estás, meu Deus, eis que acende teu reino, fumaça dos tetos. Ali vivem homens, pálida florada que morre pasma do mundo e sua agrura. Ninguém enxerga a careta indisfarçada, que é o sorriso de uma raça delicada, ao fim de noite, sem nome, desfigura. Vão por aí degradados, pela lida de servir, apáticos, a desrazão. As suas roupas estão sempre poídas, e logo se enrugam suas belas mãos. A multidão os empurra sem notar, seu andar incerto e seu ar de doentes. Apenas cachorros tímidos, sem lar, os seguem por algum tempo, mudamente. A 1000 atormentadores os atiram. Cada hora que bate é um brutal chamado. Em torno dos hospitais, eles que giram à espera de internar-se, angustiados. Lá está a morte. Não há que esplendor os tocou na infância, quando saudou, mas a pequena morte, como a entendem lá, que ora dentro deles, verde, sem dulçor, é fruto que não amadurece mais. Dá a cada um a sua própria morte, Senhor, o morrer que lhe vem daquela vida, onde teve seu sentido e onde conheceu amor e dor. Noite de lua. Noite do sul da Alemanha, aberta a lua cheia e doce como o regresso nos contos de fadas. Do campanário as horas vão caindo, pesadas, até o seu fundo, como se caíssem ao mar. E o brado da ronda pelas ruas se alteia. Depois, por algum tempo, silêncio tumular. Então o violino, sabe Deus em que lugar, desperta e diz muito devagar. Uma sereia. Dia de outono. Senhor, é mais que tempo. O verão foi muito intenso. Lança a tua sombra sobre os relógios de sol e por sobre as pradarias. Desata os teus ventos.
ordena as últimas frutas que fiquem maduras. Dá-lhes ainda mais, uns 2 dias de calor. Leva-as à completude e não deixe de pôr no ovinho pesado, sua última doçura. Quem não tem casa, não a irá mais construir. Quem está sozinho, vai ficá-lo ainda mais. Insone, há de ler, escrever cartas torrenciais e correr as aleias, no inquieto ir e vir, enquanto o vento carrega as folhas outonais. Hora grave. Quem chora agora, em algum lugar do mundo, sem razão, chora no mundo, chora por mim. Quem ri agora, em algum lugar da noite, sem razão, se ri na noite, ri-se de mim. Quem anda agora, em algum lugar do mundo, sem razão, anda no mundo, vem para mim. Quem morre agora, em algum lugar do mundo, sem razão, morre no mundo, olha para mim. Pietà. Vejo de novo os teus pés, Jesus, e lembro que eram pés, antigamente, de rapaz. A medo os descubro e lavo-os com zelo. Ficam enredados entre os meus cabelos, como alva presa de caça, entre sarçais. Vejo, pela primeira vez, os teus membros, nunca amados, nesta noite de paixão. Não partilhamos jamais o mesmo leito. Agora é só velar e admirar-se em vão. Mas vê como as tuas mãos estão feridas, não por mim, amado, por minhas mordidas. Aberto teu coração, mostra o recesso, nele somente eu devia ter ingresso. Estás cansado e cansada, a tua boca não deseja a minha dolorosa boca. Ó Jesus, Jesus, nossa hora, quando foi? Quão estranho perecermos, ora os dois. A morte do poeta. Ali jazia, sobre o travesseiro erguido, era de rejeição seu pálido semblante, desde que o mundo, e o que dele conhecera antes de arrancado dos seus sentidos, retornou ao ano desinteressante. Os que o viam viver, nem devem ter suposto quanto ele era um só, com tudo isto, com estes prados, estas baixadas, estas águas. Destes era feito, eles eram o seu próprio rosto. O seu rosto tinha toda esta largura, que ainda o quer, que ainda o anda a procurar, e sua máscara de morte ansiosa, alvar, também é tenra e aberta, como a carnadura de uma fruta qualquer, que apodrecesse ao ar. Langue do Meridian Chartres. Na ventania que ataca a catedral, como o negador que pensa, impenitente, de súbito nos atrai, mais ternamente a ti o sorriso, que do pedestal nos dás, risonho anjo, sensível figura, de boca feita de 100 bocas, pois não reparas em como nossas horas vão-se por esse quadrante solar, que seguras e que as horas todas do dia ostenta, por igual reais, em equilíbrio fundo, como se fossem maduras, opulentas. Que sabes tu de pedra, do nosso ser, e teu quadrante, com rosto mais jucundo talvez, não passas toda a noite a suster. Morgue. Ali jazem em ordem como se à espera de algum ato tardio que os pudesse ligar entre si e reconciliá-los com aquele frio. Tudo está por enquanto inacabado, porque dentro dos bolsos um cartão com o nome de cada. O ar denfado nas suas bocas foi esforço vão tentar salvá-lo, só ficou patente. Mais áspera a barba ainda nos rostos. O zelador da morgue tem seus gostos. Nem os de boca aberta lhe dão náuseas. Com olhos revirados, sob as pálpebras, os mortos vêm-se agora, interiormente. A pantera, no Jardim des Plantes, Paris.
Seu olhar, de tanto percorrer as grades, está fatigado. Já nada retém. É como se existisse uma infinidade de grades e mundo nenhum mais além. O seu passo elástico e macio dentro do círculo menor, a cada volta urde, como que uma dança de força. No centro delas, uma vontade maior se aturde. Certas vezes, a cortina das pupilas ergue-se em silêncio. Uma imagem então penetra. A calma dos membros tensos trilha e se apaga quando chega ao coração. O unicórnio. O santo alçou sua cabeça e a oração tombou-lhe para trás, qual elmo soerguido. Então, o alvíssimo animal, sempre descrito, dele acercou-se, sem o mínimo ruído. Serva indefesa, os olhos a implorar perdão. Em marcha harmoniosa, os cascos de marfim iam se adiantando. Um reflexo fulgurava ditoso no pelame e se detinha, enfim, na fronte quieta, límpida, onde, como esguia torre sob o luar, o chifre de tão alva matéria, cada passo dado soerguia. Entre a penugem rosa e parda do focinho, tão de leve e franzido, avultava um traço de branco absoluto. Os dentes a brilhar, as narinas para o alto arfavam um pouquinho. Coisa alguma, porém, lhe restringia o olhar. Ao tirar imagens para o espaço, um ciclo azul de lendas, vinha ele encerrar. Sarcófago romano. Mas o que é que nos impede de supor, conforme põe e dispõe de nós mesmos, que por não pouco tempo ficam o rancor, os desconcertos e a aflição do que vivemos, tal como outrora, no sarcófago adornado, em meio a vidros, fitas, anéis ou imagens sagradas, no lento arruinar-se das roupagens, jazia um corpo lentamente derrocado e findo nas ignotas bocas que o comeram, bocas que nunca dizem nada. Onde é que há um cérebro que pense e que fale por elas? Então, por velhos aquedutos, acorreram as sempiternas águas puras até lá. Ei-las a fluir, a luzir lá dentro. Ei-las. O poeta, vai-te para longe de mim, ora, o bater de tuas asas me excrucia. Mas de minha boca, que fazer agora? E da minha noite, e do meu dia? Eu não tenho amada, nem abrigo, sequer um lugar para viver eu tenho. Todas as coisas em que me empenho tornam-se opulentas e acabam comigo. Fonte romana Borghese. 2 bacias, uma sob outra, e excedendo-a por uma antiga borda circular de mármore. Da superior, voz em surdina, água vertendo-se na água expectante da inferior, a qual, escâncara, só lhe responde a fala baixa, emudecendo, e, como num côncavo de mão, a ábside do céu, além do verde escuro, oferecendo-lhe como um objeto ignoto, sem nada de nostálgica, abrindo-se ela própria, círculo após círculo, na bela taça, e às vezes sonhadoramente, fluindo gota a gota, por musgos pendentes. Até um pouco abaixo o espelho derradeiro, que faz sorrir sua bacia docemente, com um jogo de 1000 reflexos, passageiros. Bailarina espanhola, como um palito de fósforo na mão, alvar antes de aceso, estender suas línguas ardentes para todos os lados. A dança circular de junto do espectador começa a alargar seus círculos, clara, célere e cálida sempre. E eis que de súbito se faz chama a dança inteira. Com o olhar, a bailarina inflama a cabeleira e, com arte ousada, de um só golpe distende o seu vestido todo, no rodopiar de incêndio do qual serpentes, em desnudez e susto,
vão surgir os braços despertos, num bater de mãos. Depois, como se fosse pouco, ela junta o fogo e o atira para longe, num gesto de arrogo, repentino, imperioso, e contempla, enlevada, ela entorcer-se no chão, sempre, sem perder nada da sua fúria, numa recusa de apagar-se. Triunfante e segura, com um sorriso amável, ela saúda então, ergue o rosto e sem disfarce o esmaga, com seus 2 pezinhos implacáveis. Orfeu, Eurídice, Hermes. Era a mina singular das almas, veios de prata silenciosos. Eles seguiam por sua escuridão. Entre as raízes surgia o sangue, que remontava até os homens, e pesada como pórfiro parecia a escuridão. Nada mais vermelho. Havia ali penhascos, florestas irreais, pontes sobre vazios, e o grande charco cego-baço, que lhe pendia ao fundo, na distância, como o céu de chuva, acima de uma paisagem. Entre prados suaves, cheios de paciência, surgia, pálida risca, uma vereda, esticada como um longo coradouro. É por essa vereda que eles vinham. À testa o homem esguio de manto azul, que olhava diante de si, impaciente e mudo. Seu passo devorava o caminho, em grandes mordidas sem o mastigar. As mãos pendiam-lhe, graves e cerradas, das pregas do manto. Não sabiam mais da leve lira a que os dedos da esquerda se aferravam, qual gavinhas de rosa silvestre, ao galho da oliveira. Eu os sentidos dele como que se desavinham, enquanto o olhar corria à frente, feito cão, e voltava e ia de novo, cada vez mais longe, e ficava esperando na curva seguinte do caminho. Seu ouvido permanecia atrás, como um aroma. Muitas vezes lhe parecia que chegava até o passo daqueles outros 2, que o deviam seguir, em toda a ascensão. Depois era apenas o eco de sua própria subida e o tatalar do manto, às suas costas. Dizia consigo, eles me estão seguindo. Dizia-o em voz alta e ouvia apagar-se o que dissera. Os 2 vinham atrás, porém com uma lentidão assustadora. Ah, se ele pudesse voltar-se, uma só vez, não fosse o olhar às costas à ruína de toda aquela empresa que ora completava-se, e olharia os 2 que o seguiam em silêncio. O Deus das idas e das mensagens longínquas, com o pétaso sobre os olhos claros, o delgado caduceu, diante do corpo, asas a palpitar nos tornozelos, a mão esquerda dada a ela. A tão amada, que de uma lira veio mais lamento do que as carpideiras, que um mundo surgiu do lamento, onde havia de tudo, novamente, bosque e vale, vereda e povoado, e campo e rio e fera, e em torno desse mundo lamento, como da outra terra, um sol girava, em um estrelado céu silente, um céu lamento com astros deformados, ela, a tão amada. Mas incerta, suave sem impaciência, ela seguia pela mão do Deus, o passo tolhido pelas longas fitas mortuárias. Estava em si, de altas esperanças, e não pensava no homem que lhe ia à frente, nem pensava no caminho que subia para a vida. Estava em si, e ser morta a colmava de plenitude. Qual fruto cheiro de dulçor e treva, sentia-se repleta de sua grande morte, que lhe era nova e que não compreendia. Ela entrara numa outra, uma intangível donzelice. Seu sexo se fechara, como uma flor recente, ao fim da tarde, e suas mãos se haviam desabituado tanto do enlace, que até mesmo o toque, infinitamente suave, do leve Deus a conduzi-la, lhe doía, como excessiva intimidade. Ela não era mais aquela mulher loura
que os cantos do poeta invocaram tantas vezes. Não mais o aroma e a ilha do espaçoso leito, nem propriedade mais daquele homem. Já estava solta, com longa cabeleira e outorgada, como chuva sobrevinda e repartida, como cêntupla ração. Ela era já raiz, e quando, de repente, o Deus a fez parar, e com amargura na voz, disse as palavras, ele se voltou. Ela não compreendeu e perguntou-lhe baixo, quem? Mas ao longe, recortado contra a luz da saída, via-se o vulto obscuro de alguém, cujas feições não se podia distinguir. Estava de pé, e dali contemplava como sobre a risca de uma vereda campestre, o Deus das mensagens voltar-se em silêncio, e com um olhar pesaroso, acompanhar a figura que, incerta, suave e sem paciência, ia já refazendo o caminho anterior, o passo tolhido pelas longas fitas mortuárias. Requiem para Wolf, Conde von Kalkreuth. Cheguei jamais a ver-te realmente? O coração me pesa de ti, como de um árduo início, que se protelasse. Pudesse eu começar a dizer-te, morto que estás, tu, voluntária e apaixonadamente morto. Foi-te o alívio tão grande quanto pensavas? Ou o não mais viver se afastava muito do ser morto? Melhor achavas possuir, lá onde nenhum valor é dado à posse. Parecia-te que ali estarias, no interior da paisagem, a qual aqui se fechava, pintura, sempre à tua frente, que adentrarias ali a amada e que, vibrante e forte, atravessarias tudo. Oh, que essa ilusão não prolongue em demasia teu rancor contra o engano pueril, que, dissolvido numa corrente de melancolia e arrebatado em semiconsciência apenas, pelo giro à volta das estrelas longínquas, tenhas encontrado a alegria que daqui transferiste para colar, o ser morto dos teus sonhos. Quão perto, meu caro, te achavas dela que, como estava aqui em casa, aquela que entendia ser a grave alegria do teu austero anelo. Quando, desapontado com o ser feliz e infeliz, cavavas dentro de ti mesmo e trabalhosamente emergias, sob o peso de um saber obscuro, achado que quase te esmagava. Trazias então contigo aquela que não reconheceste, a alegria, carga do teu pequeno Salvador. Tu a trazias, através do teu sangue, até o outro lado. Porém, não esperaste o peso tornar-se intolerável. Aí ele tombava, tão pesado, porque tão autêntico. Vês, esse talvez fosse o teu próximo momento. Talvez ajeitasse em frente à tua porta a grinalda nos cabelos, quando lhe abateste. Oh, essa batida, como ela ressoa no universo quando, em algum lugar, áspero e cortante, o vento da impaciência fecha algum aberto. Quem pode jurar que na terra uma fenda não corra então ao longo de sementes sadias? Quem averigou se nos bichos domésticos não reponta uma volúpia de matar, quando um abalo que tal lhes relampeja pelo cérebro? Quem conhece o influxo que das nossas transações pula até uma ponta perto, e quem o segue ali, onde tudo guia? Que tivesse destruído, que de ti se houvesse de dizer isso, até o fim dos tempos. E se surgir um herói, que arranque como máscara o que tomávamos pelo sentido das coisas, e irado nos desvele rostos, cujos olhos de há muito nos espiam em silêncio, por buracos disfarçados. Essa é a face, e não se transmutará, que destruíste.
Blocos ali jaziam, e no ar, em derredor havia já o ritmo de uma construção que quase não se pode mais deter. Passaste por ela, e não lhe viste ordem. Um te ocultava o outro. Cada bloco te parecia enraizado quando, de passagem, tentava, sem verdadeira confiança, erguê-lo. E em desespero, tu os ergueste todos, mas apenas para lançá-los de volta, apedreante, onde teu coração os aumentara. Não mais cabiam. Tivesse uma mulher pousado leve a mão sobre o ainda tenro início dessa cólera. Tivesse alguém que no mais íntimo de si se preocupasse e ido calmamente ao teu encontro, quando, mudo, te aprestavas para o ato. Sim, tivesse teu caminho apenas, ladeado uma oficina desperta, onde homens martelavam ainda, e onde, singelo, o dia se cumpria. Tivesse havido em teu olhar repleto espaço suficiente para entrar a imagem de um besouro que forceja. Então terias, num vislumbre luminoso, lido prontamente aquela escrita, cujos signos desde a infância em ti gravaste aos poucos, de quando em quando, buscando ver se alguma frase se formava. Mas, ai, te parecia sem sentido. Eu sei que tu te debruçavas e corrias a mão pelos sulcos, como numa lápide se apalpa a inscrição. O que te parecesse queimar num clarão, erguias como um candeeiro para iluminar tais linhas, mas a chama se apagava antes que compreendesses. Era talvez teu respirar, talvez tua mão, que tremia, talvez até por si mesma, como as chamas muitas vezes se extinguem. Tu não pudeste ler, mas não nos atrevemos a ler de longe, em meio à amargura. Só vemos os poemas. Trazem ainda as palavras que escolheste no pendor do teu sentir. Não escolheste todas. A miúde um começo se te apresentava como um todo, e o repetias qual se fosse missão, e eis que te parecia triste. Ai, se jamais a tivesses escutado de ti mesmo. Teu anjo ressoa ainda, e dá outro realce às mesmas palavras, e eu rompo em júbilo pela sua maneira de dizê-las. Júbilo por ti, pois era teu, isso, o amor de cada, se desprender de ti, e teres reconhecido na renúncia o prêmio do ver, e na morte teu avanço. Isso era teu, artista, estas três formas abertas. Vê, aí está a efusão da primeira, e espaço para o teu sentir, e da segunda eu extraio para ti o mirar que nada cobiça, e o mirar do grande artista, e na terceira, que tu mesmo rompeste demasiado cedo, mal o primeiro verter da trêmula massa, do encandecer do coração nela entrou. Havia uma morte moldada a fundo, por bom trabalho. A morte própria que tanto de nós precisa, pois somos nós que a vivemos, e dela em parte alguma estamos mais perto do que aqui. Isso tudo eram bens teus e amizade tua. Tanta vez o pressentiste, todavia, como o oco daquelas formas te assustasse, meteste a mão dentro, tiraste o vazio e te queixaste. Ó velha maldição dos poetas, que se lamentam quando deviam só dizer, que julgam sempre seu próprio sentir, em vez de moldá-lo, que estão sempre atentos ao que em si tragam, de tristeza ou de alegria. Isso eles sabem e podem em poemas lamentar-se e gabar-se. À semelhança dos enfermos, usam a linguagem das queixas para descrever onde lhes dói, em vez de austeramente fazerem sem palavras assim, como o canteiro de uma catedral obstinadamente se converte na equanimidade da pedra. Isso era a salvação. Se tivesse uma única vez visto como o destino entra nos versos
para não mais sair. Como dentro faço imagem, e nada mais que imagem, tal como um avoengo que dá moldura, quando por vezes levantas o olhar, se parece ora contigo e ora não. Tu terias persistido. Mas é mesquinho, isso de pensar no que não foi. Há também uma aparência de censura, na comparação que não te atinge. O que acontece tem tamanho avanço sobre a nossa opinião, que não alcançamos nunca, nem descobrimos como era realmente. Não te envergonhes quando os mortos te roçarem, os outros mortos, os que aguentaram até o fim. O que quer dizer fim? Troca o olhar com eles, tranquilo, como de uso, e não temas que o nosso luto te sobrecarregue, a ponto de lhes dares na vista. As grandes palavras de outrora, quando acontecer, não era ainda visível, não são para nós. Quem fala de vitórias? Suportar é tudo.